Olá, bom dia. Às 2 horas e 25 minutos estamos gravando mais este vídeo para o nosso canal Guia dos Perplexos. É uma nova série. Então, saímos da série A Densa Selva da Magia. Continuamos no Projeto Caribu, que é o título que nós escolhemos para um modo de reeducar adultos. Eu sou professor, licenciado em Letras pela Universidade Católica de Petrópolis e fiz um curso complementar na Unigranril. E achei que a educação é falha, né? A nossa educação falhou completamente, a escola perdeu totalmente o seu sentido, a sua finalidade. Então, o que nós temos são analfabetos funcionais, a maioria, sofistas que se intitulam filósofos, eruditos intelectuais que se fazem passar por sábios, e eu então decidi fazer uma série, e nesta série eu chamo de Projeto Caribu. Já disse a vocês o que é um caribu. É uma figura que nós já mostramos várias vezes, o touro alado assírio. É, caribu em acádico, querubi em hebraico, que nós chamamos de querubim, o que é uma estupidez, o que prova exatamente que a nossa civilização é estúpida, porque querubim é plural de querubi. E nós dizemos um querubim. É a mesma coisa que dizer os The Beatles, mas é por causa disso que eu fiz o projeto Caribu, para acabar, para ver se diminua a estupidez do mundo. Bem, vamos então entrar em uma nova série. Essa nova série se chamará Utopia. Vamos aproveitar aqui para agradecer, né? Márcia Maria, eu não te conheço. Você nos deu uma contribuição, uma doação de R$ 200. É bastante alta, levando em conta que eu pedi doações de 2, 5, 10 ou R$ 20. Fico-lhe imensamente grato. Não sei quem és, mas eu reclamei que as doações estavam sendo poucas e muito pequenas, e em resposta acabei de ver agora, neste momento, exatamente 1 hora da manhã, 2 horas da manhã, e lá está escrito um depósito de uma pessoa que eu não conheço, chamada Márcia Maria, por TED, na minha conta. Fico-lhe imensamente agradecido. Isso nos ajudará muito e eu espero que estimule outras pessoas que possam fazer isso, se acharem que o meu trabalho vale a pena. Curso de reeducação de adultos. É o projeto Caribu. Então, Márcia, muito obrigado por considerar que a humanidade precisa ser educada. A nossa educação falhou, a escola falhou. E falhou, depois diremos em algum vídeo por que falhou. Não foi por acaso. Quem quiser fazer com Márcia, então pode fazer a doação através do Banco Bradesco, agência. Eu dou aqui embaixo todos os dados: meu nome, agência, conta e TED, o DOC. Ela fez por TED. Mas pode fazer pelo Pix 223-992-67753 no Bank, é o meu CPF, é fácil para quem sabe fazer Pix. Eu não sei porque eu sou analfabeto. E agradecer imensamente aos meus alunos, os meus 8 magos que me sustentam. Foram 8, que há 27 anos atrás eu começava com um grupo de alunos. E esse grupo de alunos hoje são 8 magos, e eles me sustentam, né? Porque com a miséria de R$ 1.690 eu viveria uma vida indigna. E fui professor durante 22 anos, e formei muitos doutores, engenheiros e políticos famosos, que ganham milhões pelo roubo, talvez alguns, outros não, outros seguiram as nossas diretrizes e são honestos. E ganham apenas 2 dígitos. Assim que eles dizem, né? Tenho recebido desses 8 alunos não somente o carinho, como o meu sustento.
já que o contrato que eu fiz com o governo, ele não cumpriu. Paguei sobre 10 salários mínimos, ele me paga hoje um salário e meio. Então, feito esse introito, então nós vamos agora entrar na nova série que se chamará Utopia. Bem, o que é que nos fez ter a ideia e até a necessidade de criar essa nova série? Um papel, uma folha de papel. Eu não direi a vocês agora o que é. Ela me foi presenteada este ano, no meu aniversário, dia 7 de maio de 1947, eu nasci. Uma data importante, porque em 1947 também, né, foi oficialmente fundado o Estado de Israel, que dizem que foi em 48, mas foi em 47, né? Aconteceram mais coisas também. Acabou definitivamente a Segunda Guerra Mundial, que também dizem que foi em outro ano, mas foi tudo em 1947. Então, entre as boas coisas e más que aconteceu em 1947, aconteceu o meu nascimento. Pois bem, em 7 de maio de 1947, deste ano de 2022, fazia 76 anos quando recebi esta folha de papel que está rasgadinha aqui, num pedaço dentro deste plástico. Eu não direi o que é agora, mas é ela que deu origem, está escrita dos dois lados, a esta série que se chamará Utopia. Vai ficar sendo uma surpresa. Uma folha de papel, professor Marlanfi. Então, o que é que contém essa folha de papel? Saberemos no devido tempo. Mas, desde já, eu digo a vocês que uma folha de papel pode ser muito importante. Por exemplo, aqui eu tenho três folhas de papel. Esta aqui é o comprovante da minha declaração de imposto de renda. Sem essa folha de papel, se porventura eu tivesse algum problema com o imposto de renda, eu não poderia comprovar que eu declarei e que eu declarei corretamente, porque está aqui: folha de pagamento do INSS, consulta, comprovante de pagamento do INSS. Então, aqui esta folha já é o complemento desta daqui, que é a própria declaração de rendimento do INSS, é uma simples folha de papel. Aqui eu tenho a comprovação de que eu ganho a miséria de R$ 1.690, dada pelo INSS. Ministério da Fazenda, Secretaria da Receita Federal, comprovante de rendimentos pagos e de imposto sobre a renda retida na fonte, ano calendário 2021. Então, vejam, uma folha de papel que me pode provar a vocês, né, os meus ganhos e que eu não pago imposto de renda, porque parece que só quem ganha 5 salários mínimos é quem paga. Eu ganho 1,5, então, embora tenha pago sobre 10. Então, veja a importância. Aqui nós temos outra folha de papel muito importante. Essa está assinada por mim, olha. Aqui tem minha assinatura. O que é isso? Eu tomei um empréstimo ao Bradesco. E aí, liquidei esse empréstimo e aqui está o comprovante de que esse empréstimo eu paguei. Então, se porventura houver qualquer problema entre mim e o Bradesco e ele me cobrar de novo, com essa folha de papel chamada carta de liquidação, eu posso provar que eu paguei. E aí o Bradesco vai dar com duas na água. Vai me cobrar o que eu não devo. Então, vocês veem aqui, ó, essa está assinada. Tem outra folha que está assinada pelo próprio Bradesco, mas aqui está o número do contrato. Vocês vejam que uma folha de papel pode ter um valor enorme. Aquela tem um valor superlativo. Vai ser algo estonteante. É o que eu acho do meu ponto de vista. E nós vamos mostrar mais folhas de papel. Antes de dar início, isso aqui é uma introdução à utopia. Nós vamos dar exemplos. O melhor exemplo é o que nós vamos fazer na próxima aula. Eu já preparei o material. Um pequenino histórico
do nome desta série. Utopia foi a palavra usada por Tomás Moros, chanceler do rei Henrique VIII da Inglaterra. Ele escreveu um livro e chamou de Utopia. A palavra utopia quer dizer nenhum lugar, porque o que ele supõe ali que deve existir, que seria o paraíso terrestre, não existe em lugar nenhum. Então, como ele era um homem de uma imensa cultura, chegou a chanceler do reino da Inglaterra, ou seja, a segunda pessoa, ele tinha um anel mais ou menos como eu tenho esse aqui, que nenhum documento valia, mesmo feito pelo rei, se não recebesse o sinete dele. Você imagina o valor de um papel. Então, o rei Henrique VIII fez uma declaração de divórcio. Ele era casado com, esqueci o nome, mas a rainha da Inglaterra, era casada com ele, Catarina de Aragão. Agora lembrei, Henrique VIII, rei da Inglaterra, era casado com a princesa do reino de Leão, Castela e Aragão. E depois incluiu a Galiza, tomaram a Galiza. Os galegos até hoje não se conformam com isso. Eu tenho um amigo na França, Ramon Nedar, que é galego, e ele disse que espera que um dia a Galiza fique independente. E então o que acontece é que esse homem, Tomás Moros, inglês, tinha um anel dado a ele pelo rei, dado pelo rei, para impedir os excessos do rei. Era uma maneira de fazer com que o rei não fosse um tirano. Então era um mecanismo, já que a partir de 1212, 13 mais ou menos, a Inglaterra foi o primeiro país do mundo a fazer uma constituição que limitava o poder do monarca. Então, lá pelos anos de, não consultei isso agora, 1500, mais ou menos, por aí. Então, o rei Henrique VIII, casado com Catarina de Aragão, deu um anel a um homem notável chamado Tomás Moros. Para nós da Igreja Católica, São Tomás Moros, pelo que ele fez. Henrique VIII decidiu divorciar-se de Catarina de Aragão para casar com Ana Bolena, uma mulher linda por quem ele tinha se apaixonado, e eu falei no vídeo, na série anterior da minha grande paixão, que virou obsessão. Henrique VIII também passou por uma situação semelhante. Eu acho que todo mundo que tem mais de 30 anos passou por algo semelhante. Mas acontece que ele dependia do selo do chanceler. Era uma maneira de limitar a autoridade do rei quando ele fizesse algo que fosse extremamente egoísta, pessoal e inconveniente para o bem social. E esse documento não recebeu a chancela de Tomás Moros. Tomás Moros se recusou a chancelar, botar o selo dele, do anel dele. Jogava esse selo no papel, derretia-se uma vela, jogava uma mancha de cera. E em cima dessa cera mole se jogava o selo do chanceler. Estava chancelado, ou seja, cumpra-se. Ele tinha mais autoridade do que o rei, portanto. Esse homem foi executado, condenado à morte, porque ele não deu a chancela ao pedido de divórcio feito pelo rei Henrique VIII, que se tornou então, separou-se de Roma, casou. Desfez-se lá de Catarina de Aragão, casou com Ana Bolena e fundou a Igreja Anglicana, hoje já reconciliada com a Igreja Católica. Então é a esse homem notável, Tomás Moros, chanceler do rei Henrique VIII e, portanto, a maior autoridade da Inglaterra. Vejam coisa engraçada: recebeu, como José do Egito, a autoridade do rei, mas tinha mais autoridade do que o rei. Os atos do rei não tinham valor. Os papéis que o rei escrevia, os decretos, só teriam valor se tivesse a chancela de Tomás Moros. Por causa de um desses papéis, ele não quis, achou que, como católico, o divórcio não existia. Então, este é um desses papéis. Eu acho que tem uma importância muito grande, e eu fiquei perplexo.
Eu acho que vocês também ficaram. Então, vamos agora usar o grande livro. Grande mesmo. Este aqui me foi presenteado recentemente pelo meu grande amigo Antônio. É uma Bíblia linda, decorativa, Bíblia sagrada, mas serve apenas para decorar, para servir de decoração, peça decorativa. Mas nós vamos mostrar que aqui dentro existem passagens que são folhas de papel notáveis, como por exemplo no Evangelho de João, apesar de Leandro Carnal, com toda a intelectualidade dele, o tômido sofista, tômido quer dizer gordo, cheio, enfatuado, sofista, não filósofo, mas se diz filósofo mentindo. Ele diz que Jesus nunca disse que era Cristo, e aqui nós temos em João 4, em qualquer Bíblia tem, qualquer uma, onde Jesus diz à samaritana, quando ela diz: reconheço que tu és profeta, a história está em João 4, quem quiser leia, mas nós sabemos que quando o Messias virá, nos explicará todas as nossas dúvidas, nos tirará toda a nossa ignorância sobre os escritos da nossa escritura. Os samaritanos tinham uma escritura semelhante à dos judeus. E ele diz: mulher, sou eu que falo contigo. E o analfabeto do Leandro Carnal diz que Jesus nunca disse que era Cristo. É repugnante. Outra parte interessante, outra folha interessante, está aqui, que é uma coisa que pouca gente sabe. Nós vamos ler aqui a carta de São Paulo aos Coríntios, mas vamos dizer antes aqui como ele chegou em Corinto. Depois de várias viagens, deixando Atenas, São Paulo estava em Atenas, partiu para Corinto. Em Atenas ele fez aquela célebre pregação, onde ele sobe em cima de um cubo negro, onde está escrito ao Deus desconhecido, e ele chama a atenção de todos os homens, estava no meio de uma praça da Ágora ateniense. Ágora era a praça onde se reuniam os homens livres para discutir ciências, política e arte. Paulo sobe. Na pedra estava escrito ao Deus desconhecido. E ele chama os homens e diz: senhores, ele falava 8 línguas, eu venho vos dar a conhecer esse Deus desconhecido a quem vós adorais. Eu venho vos dar a conhecer este Deus desconhecido a quem vós adorais. Ele estava falando de Jesus. Está aqui nos Atos dos Apóstolos, capítulo 18. Então, como é que ele fez isso? Nós temos aqui uma das provas de como ele fez isso. É a famosíssima primeira carta aos Coríntios, que Renato Russo popularizou numa música. Ainda que eu falasse a língua dos homens e falasse a língua dos anjos, sem amor eu nada seria. Então, ficamos assim sabendo que o amor, né, no genial poema de Renato Russo, o amor seria a maior força da humanidade. E Jesus é o amor vivo. É o amor corporificado, encarnado, segundo a minha crença. E aí Paulo vai dizer isso aqui. Então ele vai definir Jesus. Olha, em uma folha de papel. Primeira carta aos Coríntios, capítulo 12, capítulo 12 e 13. Mas no capítulo 12 ele apenas diz: a respeito dos dons espirituais, não quero, irmãos, que sejais ignorantes. Sabeis que outrora, quando era gentios, quer dizer, não conheciam o hebreu, então o hebraico, o hebreu se achava privilegiado. El pueblo elegido, o povo eleito, ainda se acha. E de fato governa o mundo. Então não conheciam o hebraico e eram idólatras. E eles chamavam de gentios.
Os romanos chamavam de pagãos o contrário, quem não sabia as leis romanas, quem não era educado em Roma, e assim cada um se achava el pueblo elegido. Os romanos, porque tinham a lei e uma cultura que foi herdada dos gregos, que por sua vez se achava o povo eleito. Alexandre da Macedônia tornou o mundo inteiro, helenizou, ou seja, obrigou o mundo inteiro a se tornar grego, porque os gregos eram o único povo civilizado na mentalidade dele. Vocês veem então que o povo eleito não é o povo judeu, porque os gregos se achavam povo eleito e Alexandre da Macedônia obrigou o mundo inteiro praticamente a se helenizar, ou seja, a se tornar grego. E depois a civilização grega foi conquistada pela romana e Roma, que se achava el pueblo elegido, que tinha a lei, que até hoje o Código de Direito Romano é a origem das nossas leis, é o fundamento, se achava o povo eleito, e o maior império conhecido foi o Império Romano. Mas aqui nós estamos em um povo que habitava num lugar muito pequenininho, Canaã, e agora se chama Palestina. Então, no capítulo 12, Atos dos Apóstolos, então, 12, desculpa, no capítulo, perdi. Ah, tá aqui. No capítulo 18 dos Atos dos Apóstolos, Paulo sai de Atenas e chega a Corinto. Uma folha de papel diz isso. No capítulo 4 do Evangelho de São João, apesar da estupidez de Leandro Carnal, Jesus Cristo diz à samaritana: "Eu sou o Messias." E Carnal diz que Jesus nunca disse que era o Messias. Então, ou ele lê em outra Bíblia, que eu não conheço, eu tenho 12, nenhuma delas falta essa passagem. Eu queria que ele me dissesse em que Bíblia ele leu, qual a Bíblia que ele leu, o Evangelho de São João, que não tem essa passagem na Bíblia dele. Eu acho que nas vocês tem, é só abrirem a Bíblia, Evangelho de São João, capítulo 4, vocês vão ver o diálogo de Jesus com a samaritana. E nos Atos Apóstolos 8, vocês vão ver que Paulo sai de Atenas, chega a Corinto, depois de pregar para os gregos, e na igreja de Corinto, na Ásia Menor, ele vai falar sobre os dons espirituais, capítulo 12 e 13. Mas nos interessa o capítulo 13 especificamente, que Renato Russo disse que, ainda que eu falasse a língua dos anjos e dos homens, sem amor eu nada seria. E será esse o assunto central da utopia. Não é Jesus. Jesus é a encarnação do amor. Nós vamos falar das várias formas de amor, de ódio, né, de amizade e de tudo aquilo que a humanidade deve sentir e deve fazer. Então será um tema muito variado, mas tudo depende daquele papel que me foi dado de presente no dia 7 de maio de 2022, comemorando eu 76 anos. Pois nasci no dia 7 de maio de 1947. Vamos ver a definição de Paulo. Essa eu vou ler. Estamos a 23 minutos, pretendo chegar a 30 no máximo. Ainda que eu falasse as línguas dos homens e dos anjos, se não tiver amor, serei como um bronze que soa ou um símbolo que retine. Ainda que eu tenha o dom da profecia e conheça todos os mistérios e toda a ciência, ainda que eu tenha tamanha fé a ponto de transportar montanhas, se não tiver amor, nada serei. Ainda que eu distribua todos os meus bens entre os pobres e entregue o meu próprio corpo às chamas, se eu não tiver amor, nada disto me aproveitará. O amor é paciente, é benigno. O amor não arde em ciúmes, não se ufana. Desculpem. Não se ensoberbece. Não se conduz inconvenientemente, não procura seus próprios interesses, não se exaspera, não se ressente quando sofre o mal. Não se alegra com a injustiça, mas rejubila-se com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo suporta, tudo espera. O amor jamais acaba. Havendo profecias, desaparecerão. Havendo línguas, cessarão. Havendo ciências, passará.
porque conhecemos em parte, e em parte profetizamos. Porém, quando vier o que é perfeito, então o que é parcialmente perfeito será aniquilado. Porque agora vemos como em um espelho, obscuramente, de modo sombrio, mas então veremos Deus face a face. Agora conheço de modo parcial, mas naquele dia conhecerei como eu também sou conhecido. Por enquanto permanecem a fé, a esperança e o amor. Desses três, porém, o maior dom é o amor. Que página linda! A Bíblia é de João Ferreira de Almeida, mas toda a Bíblia tem essa página. Vocês vejam então o que é uma folha de papel. Me emocionei. E aí, será uma folha de papel o motivo. Vou deixar ela até a hora própria. Será essa folha de papel o motivo desse capítulo, dessa série toda. A única coisa que eu vou dizer é que essa folha de papel foi escrita no dia 16 de março de 1985. Tem 50 anos. Eu recebi esse mês passado, no dia 7 de maio de 2022. Eu recebi uma folha de papel que fala algumas coisas que eu tenho que dizer a vocês há 50 anos atrás. Já disse pelo menos o suficiente. Pronto. Acabamos. Esperemos então agora. Já mostramos o valor de uma folha de papel. Temos uma música antiga do meu tempo de jovem, que não é folha de papel, mas é coração de papel. Eu gosto de, às vezes, entremear os meus vídeos com essas coisas lindas, simples e belas. Se você pensa que o meu coração é de papel, não vá pensando, pois não é. Ele é igualzinho ao seu. E sofre como eu, porque fazer chorar baixinho a quem te ama? Então, era uma música do meu tempo de garoto, de adolescente, né? Se você pensa em fazer chorar a quem ele quer, e vai por aí. Então, é mais uma folha de papel. Mas aí, o nome da música é Coração de Papel. Então, quem tem o coração de papel? A maioria da humanidade. E a nossa intenção é tornar esse coração de papel, que Moisés chama de coração de pedra, em corações de carne. É esse o objetivo desta série, que se chama Utopia, que quer dizer nenhum lugar. Na verdade, seria uma concepção do paraíso. Então, obrigado por verem esse vídeo. Deem o seu ahavti, como diz o meu amigo e inimigo Renato Santos. Ahavti em hebraico quer dizer like, gostei. É muito importante o dedinho. E, por favor, aqueles que quiserem fazer o donativo, como Márcia Maria, Maria Márcia, foi uma contribuição vultuosa, R$ 200, minha gratidão. E que outros não precisam dar uma quantia dessas, mas se acharem que vale a pena o que eu estou dizendo aqui, por favor, façam sua contribuição para que o nosso canal cresça. Eu não espero chegar ao programa de monetização, não é meu objetivo. Como um idiota disse aí que eu sou mais um interesseiro frustrado querendo ganhar um dinheirinho. É. Até Jesus Cristo foi chamado de louco pelos parentes e de Beelzebub por Caifás. Então eu ri e não respondi. Uma coisa dessas, para quem conhece os meus 500 vídeos postados no YouTube, não merece resposta. Eu não respondi. Vocês devem avaliar, porque foi uma única opinião. Em 500 vídeos, somente esta pessoa, que eu não me lembro o nome, colocou isto. Eu não respondi. Não merece a resposta da minha parte. Então, estamos
terminando aqui o vídeo, agradecendo, portanto, imensamente e dizendo a vocês: este vídeo é a introdução. Aos 30 minutos, não passaremos de 30 minutos em nenhum vídeo. Então, feita essa introdução, vamos esperar o próximo, que será o primeiro capítulo da série Nova Utopia, de Tomás Moros, para a Igreja Católica São Tomás Moros. Até a próxima.